のまで誕生祝いの島酒にもたれて埃を指で撫でて緩んだ糸を巻けば退屈でたまらなかった島唄が響いた鮮やかによみがえるあなたと過ごした日々は柔らかな愛しさでこの胸を突き破り咲いたのは三線の花テレビの斜め向かいのあなたがいた場所に座ればアルミの窓から夕月が昇る家族を眺めながら飲む酒はどんな味眠りにつく前の歌は誰の歌喜びも悲しみもいつの日か歌えるならRádio Okinawa, boa noite, tudo bem com vocês? Depois de duas semanas, depois do Okinawa Festival cheio de emoções, eu tô cobrindo aqui o Carlos. Tudo bem, Carlos? Tudo bem? Boa noite pra vocês, Minasan Haisai. Então vamos voltar em grande estilo. Depois de duas semanas, tivemos as entrevistas gravadas que decorreram no último Okinawa Festival. E agora voltamos ao vivo, em definitivo. Uma horinha mais cedo, mas por um bom motivo, certo? Todos vocês estão escutando, ok, o som? Então vamos então para os nossos apresentadores de hoje, certo? Vamos lá, tudo bem, Yuki? Tudo bem, Sônia? Olá, boa noite. Olá, pessoal, boa noite. Finalmente, depois de duas semanas, né, de descanso aqui, voltamos aqui ao vivo na Rádio Okinawa. E aqui ao meu lado, eu sou Yuki Matsumoto, né, da Rádio Okinawa, e aqui ao meu lado, minha companheira de equipe, Sônia Matsuda. Boa noite, pessoal. Rádio Okinawa, mais perto de você. Gente, olha, eu tava realmente com muita saudade de estar aqui com vocês, viu? E hoje, a gente tá começando mais cedo, Yuki, aqui o nosso bate-papo, sim. Por quê? Porque a gente tem uma entrevista aqui, uma pessoa muito especial, direto do Japão. Isso, direto, né? De Okinawa. Direto de Okinawa, veio aqui nos prestigiar, Hontou ni arigatou gozaimashita. Então, quem a gente vai entrevistar, Yuki? A gente tem aqui o treinador, Higa Shoya-san. Hontou ni arigatou gozaimashita. Ele é o treinador do Sousaku Gendan Rekkyos. E a gente tem aqui do lado o Hideki, que sim, vai nos apoiar aqui com o Nihongo Arigato. Eu os conheço mal. Né? E a gente gostaria, assim, já para iniciar aqui, falando aqui com Higa-san, como que ele começou, né, assim, no Rekkyos, como foi esse início no Rekkyos lá, sim, né? Então, a gente gostaria que ele contasse a história dele, assim, de como iniciou lá no Rex aqui pra gente, por favor. Já, Shoya-san, primeiro, o Rekkyos começou,
まあ、どんな感じでしたかみたいな、どんな気持ちで始めましたかみたいな、その最初の話をしてほしいみたいです。はい。はい、まず、はじめまして、皆様。創作芸団レキオスの東大家と申します。エレオ東大家と創作芸団レキオス。まあ、僕が太鼓を始めたきっかけっていうのは、小学校、2年生かな。2年生の終わり頃ですね。で、2年生の終わり頃に、まあ、創作芸団レキオスのジュニアの、生誕公演、3周年記念公演っていうのをやってて、それをの舞台をきっかけに見て、きっかけには、入りました。モチブデリテイントラドパロ創作芸団レキオス、quando ele assistiu uma apresentação do レキオスジュニア、lá quando ele estava no Fundamental 2, 小学2年生ぐらいの時ですね。はい、で、lá pelo Fundamental 2, ele assistiu uma apresentação do 創作芸団ジュニア e decidiu entrar.E aí ele entrou assim no Rekios e já começou a praticar. Como que foi esse início lá no Rekios? Rekios に入ってすぐもういろいろ練習とか活動を始めたのか、どんな感じでしたか？そうですね。Rekios の、まあ、僕の両親の方にこの舞台を通してこのエイサー団体に入りたいっていうのを言って練習場を探してもらって、それからまあ、たどり着いて1ヶ月2ヶ月ぐらい探してたどり着いてその場所に行って、まあ、この日は見学するつもりで行ってたんですけど、まあ、そういうことにはならず照屋忠俊という主催のねレキオス代表の照屋忠俊という方が当時もう団長で1代目の団長として今現在代表なんですけれどもこの方がバリバリ指導してましてこの見学に行ったんですよ本当は見学に行ったのが、もうあんた来なさいっていうことですぐこのメンバーの中に輪に入れられて、はい今日から何も始める子です、はい、自己紹介しなさいそこから始まったんですよ、もうこの、よかったね、この人は何と思って最初はね Então, basicamente, ele, né, no primeiro dia que ele foi visitar o Rekios, ele, na verdade, antes, quando ele pediu para os pais que tinha gostado muito do local, que ele gostaria de entrar, fazer parte do grupo, ele foi para o lugar. Quando ele foi, achou que era só para assistir. Mas na época, o Tadatsu Teriyasan, né, ele, o líder do grupo, na época, ele puxou o Shuya de lado e falou, vem cá, você vai começar agora, se apresente.E o é preciso se apresentar logo no primeiro dia e começar os treinos. Erai, né? E na época, ele tinha ideia que aqui no Brasil existia o grupo e que ele, assim, que aqui no Brasil tinha essa repercussão grande, assim, do taiko? Da cultura. Isso, da cultura. Hoje, o Shuya é no Brasil, de, やっぱこの沖縄文化、エイサーを、やっぱこの活動が、あるってことはご存知でしたかってことですいやもう全然知らないですよ。ノンサビア。ノンサビアね、うん。知らない間に同時にこうやって団体ができてたんだなっていうのはすごい感じたんですけど、まあ、当時はもちろんジュニアでやってると当時は知らなかったですね。きっかけだったのは、まあ、おそらくジュニアっていうのは中学生までが中学生って言ったら何歳だろう中学生って言ったら12、13ぐらいじゃないですか。12歳、13ぐらい。3歳ぐらいまでがジュニアなんですよ。そこから、まあ、大人のメンバー、レキオスのメンバーとして活動していくんですけど、まあ、その中学生の頃ぐらいから、まあ、ブラジルにレキオス芸能同好会っていうのがあるということを知り始めましたね。その時はまだそれぐらいです。Então, na época, né, quando ele era do Júnior ainda, lá pelo Fundamental 2, até ele virar do, daqui que seria equivalente ao Fundamental 8, mais ou menos, que é Chugaku Nensei. Lá pelos 13 anos de idade, pela primeira vez ele descobriu que tinha um grupo aqui, Rekios Gen no Dokokai. Até então ele não sabia muito da existência, né, que se praticava taiko aqui também, talvez. Ele ficou sabendo lá pelos 13 anos. E agora ele tem quantos anos? Ah, 今、歳の方、いくつですか?今ですか、はいはい、30歳です。30 anos. Ah, então, bastante tempo que ele já pratica, né? 17 anos atrás. 17 anos. E como que foi, assim, o Shuya já veio algumas vezes aqui pro Brasil, o que ele tá achando?
ele gosta, quer dizer, acho que gosta, né, de estar aqui com a gente, de estar ensinando vocês, né, eu queria que ele falasse um pouquinho pra gente, né, desse sentimento daqui do brasileiro, né, de estar no Okinawa, de vir pra cá, ensinar vocês também, né. やっぱ翔さん、ブラジルも初めてではないと思うし、ブラジルに対しての意見全体的に、ブラジル人とも触れ合ったり、生活とかもいろいろしていくうちに、なんか思ったこととか気づきとか、その軽くお願いします。ブラジルは今回で3回目かな。で、3回目になるんですけれども、もちろんこういう指導を通して、講演を通してということで、ブラジルに、3度来れるチャンスがあったということで、で、ブラジル人というのか、日系社会の方に多分僕は見てないんですよね。ブラジルっていう土地に来てるんですけれども、その中でも日系社会っていうのもので、やっぱうちなんちゅうっていうのがこの一番感じたものが、沖縄にない、なんて言うんだろう、沖縄の良さっていうのが今ここに、まだ昔の方言だとかうちなじ口だとか、そういう文化も、もちろん文化ですよね、こうエイサー伝統芸能をやってる、古典芸能をやってる、そういうものが本当にここでずっと受け継がれてきてるということを、沖縄で感じてるんだろうけど、そういうものがまた深くなるのがブラジルなんですよ。そういう思いでいつも、ブラジルに来るとホッとするというか、なんか新しい世界観がまた生まれるようなイメージ感情になる。それとまた沖縄のちょっとタイムスリップして戻って沖縄を見てる感じ、それがやっぱりブラジルには残ってるっていつも言ってます自分。Basicamente, então, ele veio para o Brasil, é a terceira vez que ele vem para o Brasil, né? Mas sempre ele conviveu bastante com a comunidade Nikkei, né? Então, ele vai se basear nisso, ele se baseou em comunidade Nikkei. Mas, basicamente, antes de mais nada, ele agradece bastante pelas três vezes que ele veio por conta das apresentações, dos shows, etc. E dessa vez também não é diferente. Ele sente que aqui no Brasil ainda se mantém bastante a cultura de Okinawa, as partes boas de cultura de Okinawa, na opinião dele. Né? Então, ele vem pra cá, convive com o pessoal Nikkei, né? É o Chinaguchi, é o Eisawa, né? Tipo, as culturas continuam sendo vividas, as partes boas, e ele relembra como é bom o Okinawa. Ele consegue perceber muitas coisas de Okinawa que são bons, que lá no Okinawa talvez não dá pra perceber. Então, ele vem pra cá e ele se sente bem aquecido, né? Coração quente, assim, de estar tendo contato com a cultura de Okinawa, e faz perceber muitas coisas novas também, muitos mundos novos, visões novas aqui também, por estar em contato com essa comunidade Nikkei que vive a cultura do Okinawa. Nossa, que bom. Muito bom, né? Aproveitando isso, uma das perguntas que eu gostaria de fazer, que Shoya contasse pra gente como foi o processo da produção do show Tsunago. E o que ele diferenciou das outras apresentações de Eisa que ele participou no passado? やっぱその今回のつなぐをこう立てていくうちに、なんかどう他の発表とか他の公演と違ったのか、なぜこのつなぐはつなぐであったのかみたいな意見をお願いします。こういうつなぐっていうショー自体はブラジルでそこまでね、こういう開催されるっていうのがまだ珍しい方だと思うんですよね。沖縄フェスティバルとかそういうイベントはもちろんいっぱい、あると思うんですけれども、こういうのは沖縄では結構普通に、やってるもので、団体としての成長っていうので、やっぱり自主で開催するっていうことはすごいんですよ。この自主開催でここまで賞をできる団体っていうのは、やっぱり一つね、子どもたちに継承していくこと、それがつなぐということなんですよ。伝統文化っていうのを、これをつなぐで、それでブラジル人で、いろんな外国人で、もちろんここにいるウチナンチュだったり日系社会だったり、その人たちがこの舞台を見た時に、このつなぐの意味を理解するような、つながりを持たせる舞台にする、そして飽きさせないっていうのが、やはり、今からですね、また大峰先生の方がね、いろいろ喋ると思うんですが、この大峰先生とのつながりを、代表から、僕たちの代表照屋さんの時代から始まったのを、僕は当時のことは見てないんですけど、いろいろやっぱ話している中で、もうその背景が全部浮かんでくるんですよね。
それを見ながら今回のこうイメージをどう持っていくか、うん、でこのつながりをどう持っていってこの子どもたちに踊り側としてどういう気持ちで舞台に立たせるか、それからスタッフがこの舞台にどうやってかけていくかっていうので、まあ、難しいね。いや本当に難しいけど素晴らしいと思います。まあそういうことを一つの作品として見ていただいて、で言葉を通じなくてもこれが伝わる舞台っていうのを起承転結としてやっていくっていうのが今回のテーマなんですよ。Né, basicamente, essa apresentação, né, ele, no Okinawa acontecem as várias apresentações, tal, né, aqui no Brasil também, Okinawa Fest, etc. Festivais como Okinawa Fest deve ser bastante comum de acontecer aqui no Brasil, né, um festival que participa vários grupos, mas um festival do próprio grupo não deve ser tão comum aqui no Brasil. E lá no Japão é muito comum. E esse festival próprio, a apresentação própria, o show próprio, ele é benéfico em muitos, muitos sentidos, na opinião dele. E aí, esse show em específico, esse tsunagun em específico, ele teve propósitos bem claros para ele, que é de interligação, que é de transmitir, né, vários fatores, assim, pra, seja para gerações, né, do pessoal mais novo, seja para o pessoal que está assistindo, seja para muita coisa, é interligar em vários sentidos. Então, por exemplo, esse show, ele objetiva bastante como fala, o início, né, desenvolvimento, o fim, todo esse processo assim para dar uma interligação entre as artes, né, o odori, taiko, etc., dar uma interligação entre as apresentações. E o que, que isso vai causar nas crianças? Que sentimento isso vai causar nas crianças que estão lá? Né? Que sentimento isso vai causar nas pessoas que estão assistindo? E como os staffs vão se organizar para isso acontecer? Tudo isso é uma interligação, tudo isso é tsunagu. Então, esse show ele teve um propósito bem específico nesse sentido de interligar. E tudo isso, né, porque ele consegue imaginar, mas ele, na época que a Sensei e o Daihou, né, tipo, tiveram contato, lá bem antes, ele não presenciou essa época. Mas ele consegue mais ou menos, se ele parar para pensar, ele vem uma imagem na cabeça dele de como era essa relação. E ele falou que talvez a Sensei comente depois direito, mas ele consegue imaginar o que a Sensei gostaria de transmitir com isso também. Então ele tentou transmitir toda essa ideia de interligação de tsunagu nesse show. É basicamente isso que ele tentou trazer nesse nosso último show. Ah, sim. Daí, então, deixa eu só falar um adendo aqui. Que tsunagu, né? Estava conversando com o Hideki, significa um elo, interligação, né? Então, esse show foi para isso mesmo, né? Uma conexão, isso, entre os grupos, entre os jovens, né? E daí, por isso que o Hideki está explicando para nós. Isso. Né? E eu acho que também foi importante o que o Hideki falou, que, na verdade, assim, não é a conexão de um todo, né? A conexão de quem tá... Tem os bastidores, né? Sim. Então, tem toda a organização e a todas as apresentações, não só de taiko, mas de todas as danças, né? Então, isso é o tsunagu e isso é a conexão, né? E eu acho que um dos pontos que a gente até ia perguntar, mas eu acho que é isso, né? De todo mundo trabalhar junto, né? Por um objetivo. Eu acho que essa é uma das mensagens que vocês gostariam de passar para o grupo, quer dizer, para o público, né? Para o público, perdão. やはり, その, tsunagu っていう意味には、いろんなものが込められてると思うんですけど、まあ、その、やっぱり、その、出演者だったり、スタッフだったり、まあ、お客さんだったり、いろんな意味でつなぐっていうことがあるじゃないですか。で、そこをやっぱり、まあ、こういうメッセージを伝えたかったのかっていう質問なんですけど、やはり前からそのつなぐ、まあ、いろんな人を通してのつなぐっていうメッセージを伝えたかったのですかという。そうですね。まず人と人がこうつながってきたっていうことと、やっぱり歴史とともにこういう文化っていうのがどっかでこう継承されていくもので、沖縄だけじゃなくて今海外でこうやって沖縄の伝統芸能っていうのはもう数多く活動されてて、本当に沖縄が今負けじとこう頑張るよ、頑張るっていうのを目標になるぐらい海外の芸能活動っていうのが優れてきてるんですよ。それぐらいやっぱりこの沖縄の心だったり、日本のこの礼儀作法やこういうことを学ぶ場っていうのが、でまた日本人としてこう受け入れてくれる、日本の文化をしっかりこうブラジルでも受け入れてくれる、そういうことをまあこうつないできたものに対して、もう一回改めてこれを皆さんに思い返させて、それでまた新たにこう進歩していくような
あの団体になっていって組織となっていってほしいなというこの先の願いがありました。この、はい、Então, o Tsunagu ele tem bastante significado, mas antes de falar sobre o próprio Tsunagu, no, fora do Okinawa também acontecem várias atividades do, relacionadas à cultura de Okinawa. No Brasil, inclusive, acontece bastante, né? Uhum. Aí, é, em todo esse processo, é, ele acontece tanto, é tanta atividade que acontece no exterior, que ele acha que o próprio pessoal de Okinawa também tipo, né, tipo, incentiva a dar forças pro próprio pessoal de Okinawa. Fala, olha como eles estão fazendo bastante coisa, né? Então, tipo, o Tsunagu também tem essa interligação cultural, né, entre o Okinawa para vários outros países ao redor também. Só que um pouquinho mais do que isso, né, é como as mensagens... É, tipo, tem o Reiki Saho, que é basicamente os modos japoneses. E esse, como esses modos japoneses vão sendo transmitidos pro pessoal, né, tipo, quem vive a cultura, quem pratica a cultura, como que é, essas mensagens vão sendo transmitidas para o público também. Né? Tipo, tudo isso, é, basicamente, ele acredita que esse show deveria interligar. Né? Então, isso internamente também. Para dentro do grupo, ele tem um desejo, ele fez esse show pensando no lado interno também. Como as pessoas vão se interligar internamente, como as pessoas vão ir aprendendo coisas novas internamente. Os modos japoneses e várias coisas. Né? Então, é um grande aprendizado para o próprio grupo também. Então, que, né, é, que o grupo cresça, ele tem esse desejo que, através desse show, o grupo cresça, dê um passo assim pra frente aí, também. Com certeza, já tá crescendo, né? É. Até verdade. A gente já tá aqui crescendo com isso. Esperamos crescer bastante. Exatamente. E quando você tá falando assim da cultura, qual você acha a diferença da cultura que a gente tem aqui no Brasil, né? De Okinawa e das pessoas que moram em Okinawa, como ele, assim, tem uma diferença disso? O Okinawa do Brasil e o Okinawa do Okinawa. Isso, assim, é né, a nossa cultura, assim, o que, que ele acha de diferente? Ah, já tive essa, já tive uma pergunta, mas, 文化的な話になるんですけど、その文化の違いの話になるんですけど、 やっぱりこの日系社会である沖縄の文化と沖縄の沖縄の文化は やはりどの辺が違うのかみたいな。 そういう質問になります。違いっていうのは、まあ、そこまで大きな違いはないと思うんですけれども、もちろん沖縄ではもう当たり前の文化っていう認知がね。だけど、やはり沖縄の子供たちが全員この文化を継承できるか、それもまた難しい話で、これは、あの、ブラジルであっても同じ話で、だけど、必ずこの エイサーとかこういう琉球芸能っていうのは必ず意味があるんですよ。この何するにも所作一つの対して歌詞の意味だったり音で、もちろん空手とかそういうことを文化としてあるんですけど、やっぱその何が違うかっていうよりはそのものの、に魅了されるというか、魅了されてこう継続してくれる、そこからこう深掘りしていって沖縄の良さを知っていく。 それは多分沖縄の人もこのブラジルの日系社会の人も同じ気持ちでこう沖縄をもっと知ってくれようとしてるんじゃないかなと思いますね。だからこの辺はやっぱり違いっていうのがいい悪いっていう意味じゃなくて、そういうことは共通してやっぱりいいのかなって思います。Do que diferenças, né? Ele gostaria de ressaltar mais o que temos em comum, né? Que é essa de como que vai ser transmitindo as culturas, né? Porque a cultura de Okinawa sempre tem alguma mensagem que gostaria de ser transmitida, sempre tem alguma cultura dentro da própria arte, né? Então, se é o odori, né? Se é o taiko, se é o karatê, né? Dentro da letra tem um significado, tudo, tudo, nos movimentos tem um significado, no próprio processo, várias coisas têm muito significado. Então, como esses significados, como essas mensagens vão sendo transmitidas? Isso para a geração mais nova, né? Isso é difícil tanto aqui quanto lá também, né? E aí, no Japão, basicamente... Né? Seja no Japão, mas no Brasil, acho que as coisas em comum que tem é esse desejo de que a cultura de Okinawa continue. Ele vê isso aqui no Brasil e ele vê isso lá no Japão também. O mesmo desejo de que a cultura, as partes boas do Okinawa continuem. Nossa, que bonito, né? Muito bom. Muito bom. Isso foi incrível, né? Então, vai, e um dos pontos que, né, a gente percebe assim como que foi a produção, sim, né, do show que vocês fizeram. Então, acho que vocês tiveram muitos desafios para estar montando isso. Então, a gente gostaria de saber assim
quais foram, né, assim, alguns, né, desafios e oportunidades, né, para estar ensinando a coreografia de Eissá para um novo grupo aqui no Brasil, né? É uma coreografia? É, né? Para ser ensinado no grupo aqui. Isso, quais as oportunidades, quais os desafios, né, que ele achou. Isso, é. じゃあ、翔さん、次の質問が、その、まあ、このショーでいろいろ、まあ、今回、ショーだけではなく、今回の、まあ、やっぱブラジルにはいろいろ困難な場所とか、いろいろ新しい、新たな、オプルテニダージってどうやってるんだっけ？オプルテニダージは、どうすると？コンキファル、オプルテニダージ？あ、いいのところが。なんか、期待とかあるじゃないですか。期待っていうか、その、なんか、これをなんか新たななんか待ち受けているものみたいなその新たななんていうんだろうすごい伝わりにくいなオプルトニダージってなんていうんですかすいませんあ機械ですはいあそのなんかいろいろ困難な場所もあるだろうし新しい機械もいろいろあるだろうしまあそのなんていうのどっちにもついてちょっと軽く話していただければ何だったっけそのブラジル来ていろいろ困難なものもあったじゃないですか。あ、この今回の手法で、今回の手法でこんなのもところもあっただろうし、いろんな新しい機械、まあそのやっぱり振り付けだったり、なんか残していきたい振り付けとかあるじゃないですか。あ、今後の展望ってことね。みたいな感じになりますね。最終的には。欲しいっていうことでしょうね。まあ今回は実はもう急遽大峰先生の方がね、沖縄まで迎えに来てもらって。でまあ、そういうきっかけがあって僕も普通だったら2度目の指導っていうのは来れないんですよ、うん、必ず経験した人が、うん、こう沖縄ではやっぱ団長になる前にこのブラジルで指導っていうのが、まあ、登竜門というか一つの、過程においてなっててそこで、まあ、僕も7年前に一度来させていただいてそれから今回っていうのでやはりこの前来た時のもの自分の僕の考えっていうのはもちろん実績もなくまだまだ全然ねこれからっていうものでやってたんですけど、まあ、今回はもう去年まで団長の方を8代目団長として歴代の団長として務めさせていただいてそれを機にもうこの新たに30歳って言ったじゃないですか30歳から新たにこう自分の中でもまたきっかけっていうことでそういう気持ちで新たに挑戦するときに必ずこのブラジルっていうところに帰ってくる来たいなっていうそういう時に大峰先生が足運んでくれて話を持ってきてくれたその時にもうこの決断したことが、まあ、今回ブラジル来るにあたってこの、ブラジルの同好会芸能同好会が3ヶ月で人間性として人間を育てるっていう人間性を育てるっていうことを僕は目標にしてたんですよ。それを自分の胸にそれは自分も一緒自分の人間性も高めながら人の人間性の感性っていうのを育てていくそれを目的としても難しい感性はさすがに難しい難しいねまあでも、うん、basicamente ele né Esses 7 anos atrás ele veio para o Brasil uma vez já. Na verdade, geralmente uma pessoa que vem aqui no Brasil ensinar, os treinadores que vêm ensinar, não vem duas vezes. Mas a sensei, né, pediu para vir mais uma vez por um certo motivo, que é fazer crescer o lado humano das coisas. Né, que fazer com que aprenda várias coisas como seres humanos. Né, isso é ninguém sei, que a sensei usa bastante essa palavra, o Shio também. Ele veio para cá com esse motivo. Então assim, todo esse processo, ele, como fala, todo esse processo de vir para o Brasil é um novo desafio para ele, né? Ele disse que fez 30 anos agora, então nesses 30 anos ele gostaria de encarar mais um desafio novo, que é basicamente realizar todo esse desejo da sensei também, de ensinar, né? De fazer crescer as pessoas, né? Trazer bastante aprendizagens para as pessoas, etc. Então isso foi um desafio de vir para o Brasil, né? E dessa vez, assim, a vinda do Brasil dele significa foi mais diferente. Ou menos isso. Isso, foi um pouquinho diferente da vez passada que ele veio. Muito bonito, nossa senhora. Isso foi quando eu vim antes. E quando eu vim, eu senti muito. Claro, 7 anos atrás, quando eu vim,
芸能同好会、レキオス芸能同好会よりもちろん皆さん頑張ってて発展してます。それはもうすごく感じました。ただこの舞台に対する姿勢だとか、そういうもっと細かい部分っていうのを惜しみなく、教えていくっていうのが今回の目的の一つでもあるんですよ。だからこのショーがあった時に、このショーと沖縄祭り、この短期間の中でのイベントを全部全て通して成長させていく過程、うん、これっていうのはイベントの表の技術のとかじゃなくて、やっぱこの姿勢ですよね。これに対する姿勢、うん、なぜこの道具がこれだけ大切なものなのか、でこの自分がこう舞台に立たせてもらってること、うん、当たり前じゃないっていうこと、その先の裏には何があるっていうことを常に理解させる。で感謝っていうのは表じゃなくて、もっと懐の深いところの感謝っていうのを伝えていくように、まあ、この3ヶ月間っていうのを、まあ やってきたつもりであります。でもちろんこの先の展望というのもそれです。この先僕が、指導を、まあ、終わって、あの子どもたちをこの今の役員だとか、まあ、先生を中心にしながらね、このレキオス芸能同好会がどこまで発展してくれるのか、でそれからもっとこうど、なんていうな、自分たちで力をつけて、あのもっとこう強い団体にしていくっていうのかな、この人間を育てるっていう、ね、はい、うん、はい、vamos lá, Henrique, na tradução. Então basicamente, né, ele isso tudo isso que ele falou agora das partes de ele encarar o novo desafio é o pré contexto antes dele vir para o Brasil. E chegando para o Brasil, ele percebeu várias coisas, obviamente, né? Uma das primeiras coisas que ele percebeu é que aqui a gente quer fazer acontecer também. Que o grupo, eles se esforçam bastante para, né, transmitir a cultura, tsunagu a cultura, né? Como a gente já mencionou bastante. E aí, todo esse ensinamento que ele que estava na cabeça dele, do que ele queria trazer, que é sobre seres humanos, força dos seres humanos, ele queria ensinar isso através do show Tsunagu, através do Okinawa Fest e várias apresentações que a gente vem realizando. Então, na prática, ele vem querendo ensinar como que, né, tipo, você deve, tipo, ser, essas forças do ser humano que ele estava comentando. E o que, que são essas forças, né, do ser humano? Ninguém sei. Uhum. Basicamente, quando você está em cima do palco, não é só aquilo que está em cima do palco, uhum, não é só aquilo que está aparecendo. Uhum. Que você estar em pé lá, tipo, não foi por acaso, tem toda uma contextualização, não é, né, tipo, à toa que você tá em pé lá, tipo, tem, não é, é uma oportunidade que você tá em pé também. Então, tipo, aqueles instrumentos que você tá segurando, o que aquilo significa, né? O que todo esse treino, toda essa apresentação, toda essa arte significa? É isso que ele quer vir ensinando, né, através dos shows, assim, na prática, basicamente. Uhum. Né? Então, ele tem bastante, ele veio bastante querendo realizar, mas através... Uhum. Né, dos shows na prática mesmo, e que sem ninguém sei. Então esse foi bastante um desafio, assim, vamos dizer, durante o Brasil também, né? E essas expectativas, assim, que ele teve, assim, porque ele teve todo um preparo, ele, né, teve essa expectativa. E chegando aqui, o grupo, assim, teve alguma dificuldade a mais? Ou como que o grupo reagiu? Ele conseguiu atender a essas expectativas dele? Ele conseguiu transmitir tudo isso? Assim, o pessoal daqui, assim, foi bem receptivo? Conseguiu entender o sentimento dele? Como que foi, Hideki? Tem uma, quando o homem em tais de, né, situação, são ninguém se usar ter o homem em tais de, mas, やっぱ, como, ya, Brasil に来て, mas, どうでしたか? っていう質問になるんですけど、それもやっぱり、あのいろいろ期待があるじゃないですか、翔也さんも来る前に、まあ、こういうことが起きてほしいみたいな、でそれに対して、まあ、グループはどう反応したのかみたいな、そのうまくいったのか、まあ、それを受け入れは良かったのかみたいな、その辺を聞いていらっしゃいます。あ、はいはい、まあ、もちろんあのこうやって教えていく中でやっぱ皆さんちゃんとあのこうやって欲しいもの、技術もそうだけど、やっぱり舞台に対する姿勢だとか、こう舞台を作り方とか、どうやって人に連絡をするのか、まあ、基本的なことはもちろん初めてのことが多かったと思います、うんうん、でそれを今こうやってやっと3ヶ月かけて少しずつ成長してくれてる、うん、前向いてくれてる、うん、なので今からが本番ですっていうことなんですよ、うん、これから先にこのことが本当に実践してもらえるのか、
僕が教えてきたことが受け継がれていって、これをもっと組織としてこの下に下にどんどん子どもたちの世代につながれるのか、それが楽しみなんですよ、今じゃなくて。Então, se conseguir responder assim, né? Então, como que nós respondemos essa expectativa? Basicamente foi, né? Tipo, teve uma resposta boa, em geral, né? Então, da própria apresentação, do próprio como, né? Você vai montar uma apresentação, como que você vai comunicar com as pessoas para poder acontecer tudo isso? Tem muita coisa que para nós foi a primeira vez, foi novo, né? A gente nunca tinha feito várias coisas que ele vem ensinando a gente, né? E aí, nisso, ele acha que a gente conseguiu fazer um bom trabalho nesses períodos do Tsunagu, o Kina Fest, etc., os grandes eventos principais, né? E aí, ele acha que o desafio daqui pra frente é como que vai continuar. Né? E nesses 3 meses, acho que o pessoal mudou bastante, realmente a gente cresceu bastante. Todos nós sentimos isso, acho. Mas o desafio para ele agora vai ser, o que ele está pensando no momento é como que isso vai prevalecer. Como que isso vai ser passado para o pessoal Kohai, né? Para o pessoal mais... né, tipo, que está no membro também, e etc. Então, é sobre essa parte do Tsunagu também que vem sendo um desafio, assim, essa parte da interligação, né? Bom, além das apresentações, de todo o treinamento, né, o Shea também participou não só dos shows, né, mas tem a dança, e também a gente vendo um pouquinho, né, fazendo um stalker no YouTube, ele faz outras coisas além, né, de tocar taiko. Ele... vou fazer um spoiler, mas isso, ele vai contar. Falar. Ele vai contar mais, isso. Ele faz também coreografia. Eu gostaria que ele contasse um pouquinho desse processo de, né, do que ele faz além de tocar taiko, né? Tem um processo antes também, né? Eu gostaria que ele contasse, assim... que ele monta a coreografia, que ele faz, ele vê a paisagem. Gente, cada visual lindo, então... vejam ele no YouTube, hein, ó. Então, assim, né, então acho que tem todo um cuidado, que não é só a assim, lógico, tem a apresentação, mas acho que ele tá santinho, que eu dei uma olhada também, né? Então, eu queria que ele contasse, assim, não é só taiko, né? Tem taiko e tem... além do taiko, né? O que mais ele faz, né? No grupo, tá? No grupo do Rekkyus. Do Rekkyus. Já, Shoya-san, uma seguinte questão, mas... その太鼓を叩く動作以外、まあ、それ以外に、まあ、何をしているかっていう質問なんですけど、それはまあ本当に全体的にこう適当に何をしてますかっていうことじゃなくて、いろいろ YouTube とかでも見ていらっしゃると思うんですけど、みんなが。でそれでやっぱり、まあ、あの曲を作ることに対して、まあ、そのやっぱ振り付け作りなど、三振などやっていらっしゃるじゃないですか。まあ、それな、正確に何をやっているのかっていう、その太鼓を叩く以外に。そのレキオスの団体の中で何をしているのかっていう質問になります。僕がですか。はいはい。あ、そうですね。まあレキオスの太鼓叩くのはね、もちろん稽古と毎日稽古して毎日やってるんですよ。毎日。毎日やってるね。毎日稽古して。それじゃ上手であるから。だからね。まあそこはもう稽古っていうのは大事にし、もうどんな仕事があっても。やっぱり時間作ってっていうのが一番大事で、で仕事と、まあ、みんなメンバーそれぞれやっぱり仕事を本業を持ちながら、このレキオスの活動を続けているんですよね。まあ、その中で僕がやってきたっていうのは、まあ、保育園とか地元の保育園とか子どもたちの指導をメインに、今のように、まあ、今ブラジルに来てるんですけど、これをまあ沖縄でもずっと常に指導員としてエーサー講師としてこの文化を伝えながら、言葉にしながら、技術を伝えながらっていうのを一つ目ね、やりながら、でこのイベントっていうのを自主で開催するために、こう自主でこうスタッフもこのイベント運営っていうのを全部事務局でレキオスで、プレイヤーがレキオスのプレイヤー全員がこれを事務局としてやっていくのが主な仕事となっていくんですよ。これ制作舞台制作。Então, basicamente, não só o próprio tocar taiko, né? Ele, antes de mais nada, disse que treina todos os dias, né? É todos os dias de treino. Gente, todo dia treinar, né? Todo dia treinar, né? E aí, nisso, ele tem um trabalho, mas além de tocar o taiko, que é ensinar as crianças do Hoikuen, que é jardim de infância. Né? Acho que no YouTube também aparece bastante ele ensinando as crianças, e esse trabalho vem sendo bastante principal, assim, para o Shuya também.
E aí esse é o primeiro, né? Uhum. Primeira coisa que ele faz fora é o taiko. A segundo é, tipo, ele próprio, por ele, iniciar um evento, ele criar um evento, ele montar um evento, assim, que consiga, né, tipo, fazer as apresentações, seja do taiko, né, que seja, mas esse processo de criar, montar uma apresentação também, isso vai, vem sendo um trabalho muito importante para ele também. Então, essa seria a segunda coisa que ele estaria fazendo fora tocar taiko. Nossa. E então tocar ele produz mesmo, né? Que ele gosta de fazer coreografia, isso, de montar. Montar uma produção, né? Sim. É uma produção, produção, né? Produção, isso. Seria mais produção. Isso, produção. Não necessariamente a coreografia, produção do produzir show. Produzir o show, né? Assim, do zero, né? Isso. Ele fazer o evento todo, isso. Começar, né? Ah, nossa. E ele já tem ideia de um próximo show? Ah, 次回 no show wa nanka aru ka? Sono aidea toka? Mo omotte oru? Ah, Okinawa de desu ka? Ah, kochi de mo, Okinawa de mo. Ah, kochi de wa mo boku no shuji de, shuji de wa nai node, aru desu kedomo, mochiron kimochi toshite wa iroiro yatte hoshii tteiu no wo, ma, mochiron sensei ni wa 秘密にしながら伝えてるんですけども、まあ、沖縄でももちろんもう毎回この舞台が終わると終わると同時に次の舞台を見るんですよ、必ずそれでもう反省会っていう時にあの反省会じゃなくて次の作成を話するんですよいつも、なのでもう次に次にもちろん帰ってもすぐ舞台が待ってますはい、本当então Não, pode. Ah, não, né? Então, o próximo show, então, ele perguntou no Brasil, no Japão, né? Aí, pô, no Brasil, o trabalho dele está encerrando, né? O período dele está encerrando. Né? Então, ele queria que a sensei, né, tipo, continuasse, talvez, fazendo os shows, tipo, no segredo, ele falou. Mas aí, nisso, no Okinawa, obviamente, sim. Né? Ele vai ter outros shows. Então, uma vez que acaba um show, ele já não pensa mais nesse show, ele já pensa no próximo show. Então, do que um feedback desse show, ele pensa mais no que fazer no próximo show, especificamente. Então, constantemente, eles estão pensando no próximo show, né? Lá no Japão. No Reikius lá do Japão. Então, acabou esse, obviamente, vai ter, ele indo pro Okinawa, vai ter o próximo show também. Vai ter o próximo. Olha, então vamos esperar o próximo show, esperar, hein? Vamos esperar, sim, acompanhar, né? Pelo YouTube. Vamos, né? Fala pra ele que a gente vai acompanhar ele pelo YouTube. O seu YouTube dele, você tá mirando dele, então. E aí, uma das perguntas aqui é que a gente gostaria de fazer assim: quais foram os momentos marcantes desses shows, né? Que a gente tem o Okinawa Festival, teve o Tsunagu. Quais os momentos para eles foram assim, ou na verdade não só esses, mas que mais marcou assim para ele? Passando o Tsunagu, são 3 meses, eu toste, nani ga ichiban, ano dekigoto no naka de nani ga ichiban inshouteki datta ka? Sumo ni narimasu. Ah, inshouteki ne, Reikius no. はい、その3ヶ月です、ね、この印象的なっていうのは、いや、やっぱりみんな一人一人がこう気持ちが変わる瞬間瞬間が、印象的ではありますよ、自分の中で。それは口にしないですけど、してないですけど、やっぱり一人一人のこう表情を見ながら、子どもたちの姿勢だったり、そういうのを見てると、日に日にこういう印象がやっぱり残ってます。はい。Então, o que foi marcante para ele, o que vem sendo marcante para ele é a mudança de emoções que são causadas nas pessoas dentro do grupo, né? Nas crianças, etc. Ele vem acompanhando as mudanças de como eles estão dentro do grupo, né? A parte mais emoção, assim mesmo. Então, ele acompanha isso, é muito marcante. Ele vê essa mudança de emoção, é muito marcante para ele. Ah, que bom, né? E acho que isso é palpável, né? Porque conforme vai tendo o show, a energia das pessoas... E ele, como responsável de ter feito toda essa conexão, acho que ele deve se sentir assim, muito feliz. A gente vê isso na forma como ele ensina e como ele produz tudo, assim, até para o pessoal aqui do Reikius, né? Que tem aquela assim, afinidade e conexão com Okinawa, né? Então, assim, queria que você transmitisse para ele que a gente percebe isso e que ele está fazendo um excelente trabalho. やっぱりこっちのみんなもすごい塩屋さんがいろいろ頑張ってくれてることでやっぱ変わるその変化は、まあ、気づけてるっていうことで、まあ、そのなんかこっちも嬉しいですっていうか、まあ、塩屋さんも嬉しいであろうですけど、まあ、やっぱそのみんなが気づけてますよってことを伝えたいみたいですはい、はい、その変化、ね、ありがとうございますNós que agradecemos, nós que agradecemos isso, né? Toda essa emoção aqui que a gente Sim. tem, né? E aí eu gostaria também que ele transmitisse uma mensagem
para os jovens, né, que estão aqui, para estimular. Eu sei que ele falou dessa preocupação, né, do grupo continuar, mas eu gostaria que ele deixasse aqui uma mensagem, né? A gente está com vários ouvintes aqui, né? Sim. Várias pessoas aqui do Rekius, enfim, várias pessoas que gostam aqui, né, do Taiko. Então, eu gostaria que ele deixasse aqui uma mensagem aqui pro grupo, né? Sim. Para as próximas gerações até, né? Afinal de contas, vai estar aqui gravado, hein, gente? じゃあ最後になるんですけど、やっぱり太鼓も好きな人もブラジルにたくさんいると思うので、まあやっぱり皆さん若い人たちにまあ一言メッセージを残していただければと、はい、いうことです。レキオス芸能同好会のメンバーに、はい、お願いします。プロフェッサード芸能同好会。まあまあとりあえずブラジルで、レゲエの活動をされてる、まあ、皆さんにっていうことで、これだけ、異国の文化のこの沖縄の芸能っていうのを琉球芸能っていうのを これまでやあのブラジルの地で継承されていることにすごく僕も誇りを持っています。それを、まあ、今後とも、大事にしてほしいっていうのと、これからの成長っていうのを、何があの、こうさせて大事なものっていう大事な部分っていうのをもう一度思い返して、どうやってこの舞台ができたのか、どういうつながりでこの文化をこの団体に持ってきたのか、そういうことを一度もう一度考えながらやるとすごくいい舞台がもっと表現者としてできると思いますので、技術は二の次、後から必ず舞台に対する姿勢や人間の在り方っていうのをもう一度考え直しながら、感謝とこのつながり、誰がこう持ってきた文化なのかっていうのをもう一度考えながら、本当に深く感謝しながら楽しんでもらいたいなっていう思いです。 Então para os jovens, né, que estão aqui no Brasil, que estão tocando taiko, etc, né, pessoal do Rekius Gendou Kakai também, que ele deseja fortemente de que, né, esteja sempre relembrando da onde que vem tudo isso que está em cima do palco, né, quem que trouxe essa arte, quem que trouxe essa performance que você está podendo apresentar aqui em cima do palco, né? Relembrando todos esses princípios, né? Quem você é como ser humano mesmo, né? Que nem ele estava falando desse ninguém ser, o que você é, né, de verdade, assim, sempre relembrando todos esses princípios para nunca esquecer gratidão e sempre continuar se divertindo, né? O mais importante de tudo em cima do palco para continuar a cultura. Então ele deseja bastante, ele se sente muito orgulhoso por estar sendo transmitido aqui, está sendo mantido aqui a cultura de Okinawa, que é uma cultura de outro país, né? Que é do Japão, no caso, né? Do Brasil. Mas mesmo assim, está mantendo a cultura de Okinawa, etc. Então, né, ele se sente muito orgulhoso em relação a isso. Então, ele gostaria de verdade que as pessoas continuassem e sempre pensando o motivo das coisas, do porquê das coisas. Né? Por que que isso acontece? Por que que isso é tão legal? Por que que... Quem que trouxe tudo isso, né? E aí, relembrando isso, ele acha que você consegue fazer uma apresentação muito melhor em cima de um palco, né? Tendo essas lembranças, sempre relembrando todo esse sentimento, você vira um artista melhor. Então, ele quer que continue gambateando sempre, sempre se divertindo em cima do palco daqui para frente também. Nossa, que palavras bonitas, nossa, né? Nossa, olha, gente, depois dessa... Cotovado, estava até... Todo mundo vai continuar, né? Quem agora não estava treinando, os jovens vão querer treinar com toda certeza. Então, sim. Essa mensagem acho que foi, né? Muito boa mesmo. Foi ótima, assim, pra gente, né? E realmente eu fico feliz de vocês estarem aqui, de, né, a gente ter a oportunidade do Shoya estar aqui com a gente, né? Então, eu realmente fico honrada de estar fazendo esse bate-papo aqui com vocês, né? O Shoya tem daqui a pouco que treinar, né? Então, nosso tempo tá acabando. Mas, gente, não vou embora, que a gente ainda tem aqui Sensei Omini, hein? Isso, a gente vai conversar com o Mini Sensei também. Aqui a gente, né? É, Hideki, nossa, queria agradecer demais, porque você fala muito bem Nihongo. Eu acho que o próximo entrevistado a gente pode colocar ele. É, já vou para o Hideki aqui também, sim, né? É. Hideki tá contratado, viu? Tá contratado. Né? Ele vai dar aula de Nihongo pra gente. Né? E, assim, falar que o Shoya-san está fazendo um excelente trabalho. E também um trabalho que o Mini-sensei começou lá atrás, né? Está colhendo os frutos.
e que a gente também sente muito orgulho de poder assim, propagar a cultura de Okinawa, né? E ver que eles lá de Okinawa conseguem sentir tudo isso e que a cada vez que ele vem para cá reforça mesmo essa cultura, esse elo, né, entre os grupos. E as pessoas aqui ficam muito gratas assim, porque cada show que é feito e que esse sentimento que ele trouxe para o Brasil, a gente percebe em cada um deles assim, pela energia que eles tocam no Okinawa Festival, assim, foi muito bom. Né? Queria que você falasse isso para ele, porque é muito, muito importante. ブラジルの方たちもそれに対してすごい感謝していると、まあお客さんもやっぱブラジルの文化が好きなことですし、まあこういう舞台を見ていけるっていうのは本当にあの感謝する、しなければいけないことであって、それもやっぱ翔也さんに伝えてほしいとのことで、まあ沖縄の方もそのやっぱここでの沖縄の文化、まあその繋いでいってるっていうことに気づけてもらえるのは本当に嬉しいとのことで、まあいろいろな意味で感謝をしているとのことです。はい、ありがとうございます。 A gente realmente fica muito feliz de estar propagando, né? Assim, até um pedacinho da rádio aqui, que é a Rádio Okinawa, de a gente passar um pouquinho da cultura de Okinawa, assim, não só, né, mas principalmente a cultura de Okinawa, assim, né, é muito prazeroso pra gente. Então, ter vocês aqui na rádio, falar um pouquinho, trazer o Shoei, que veio diretamente, né, de Okinawa, assim, trazer, e eu fico realmente muito feliz, né, de a gente estar aqui propagando a cultura de Okinawa. Então, eu fico muito feliz do Shoei estar aqui e com essa mensagem, né, nossa, que passou pra gente, a gente fica muito feliz, viu? Verdade. Perfeito. Tá? É, quer falar mais alguma coisa? Pode Vamos falar. Passar aqui pro Tony. Vamos pro Tony. Aqui. Então, Sensei Marcos agora me ajudando aqui, né? Então, o Shoya Sensei, infelizmente, ele precisa ir porque ele tinha até marcado, ele tem um treino marcado, isso, por isso que a gente, excepcionalmente hoje, fizemos a entrevista uma hora mais cedo, certo? E a gente tem que liberar ele, né? Senão, os alunos vão ficar tristes, né? Eles precisam treinar, né? Então, Higasana, a gente agradece mais uma vez. Tô bom, arigato, nihei debiru. Nihei debiru. Arigato gozaimashita. E agora, vamos para um intervalo. Simplesmente, antes do intervalo, só para falar, temos quase 100 pessoas online, né? Só para reforçar, um boa noite para todo mundo, tá? Não vou conseguir falar, ler as mensagens, mas aqui fala temos... Jairo Kakumori, Rosemary Kurosaki, Hisashi Shibuya, Cecília Ueta, Jenny Miyahara, Karin Ito Nagata, que já foi entrevistada aqui, Cláudia Eri Yamaguchi, Erika Takara, Naoki Higa, Eliane Natsue Asato, Charles H, deve ser Higa? Isso, talvez. Charles Higa. É? Isso, oh, Charles Higa. Bom. Ele também treina. Sônia Guena, ó, toda a família Erikos está aqui assistindo, né? Arigatou, né? Obrigado Fala por estarem. Eles continuarem. Continue dando like, compartilhe, né? Tem a segunda parte daqui a pouquinho. Evelyn Fuji, Sandra Yuri Tenguan, Takeoshi Oshiro, Patrícia Shimabukuro, que eu sei que o marido e o filho também são do Erikos, tocam. Obrigado, família Erikos, aqui prestigiando a Rádio Okinawa. Muito obrigado. Rosana Riga, Milena Yukie, Machiko Mitsuda, Alicia Guena, Eliane Natsuya Sato, não sei se eu tinha falado, já. Wilson Sue, João Mezashi, Ricardo Takara, Roberto Seiki Oshiro, Alexandre Arakaki, Tamai Lucas, né? Mandando um abraço para o Shoya Sensei da filial Marília. Olha, Tamai pessoa Lucas. De Marília. Marília, nós estamos graças a todos que tem muito. Emília Minei. E é isso, Ana Maria Tamashiro Higa, Sueli Kakumori, é a Kadi Kakumori que eu conheço essa daí. Margarida Yanamini, Flávia Yamamoto, Alexandre Takeshi Walker, Vitor Satoshi, Eli. E é isso, gente. Muito obrigado, vocês estão acompanhando. Não saiam daí, a gente vai pro intervalinho, né? Que a gente vai pra segunda parte da nossa entrevista de hoje, especial Rekkyos, né? Então, entrevistamos agora o Shoya Sensei que veio de Okinawa, que é do Sousaku Geidan Rekkyos, e vamos conversar agora no próximo bloco com o Mine Hatsue Sensei, que trouxe o Rekkyos aqui para o Brasil, né? Já faz alguns aninhos, acho que uns 20 anos. Por aí, né? Hã?
uns 20 anos, né? Que eu lembro que eu... Não vou falar o que é. Isso, não fala. Mas, isso é que a gente pula. Mas, é isso aí. A gente vai para um breve intervalo. Tem mais coisa. Pera, vamos voltar. Quer falar mais alguma coisa? Shoya-san, 最後に一言何か付け足したいこととかございますか？縛りを。頑張ってブラジル。フォルソス。ブラジル。はい、どうもありがとうね。はい、どうもありがとう。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、então vamos para um intervalinho aqui e já já voltamos, ok, pessoal? はい。Até daqui a pouquinho. Ah, arigato. Arigato.
Rádio Okinawa. Ah, eu esqueci a trilha, gente. Tudo bem com vocês? Voltando aqui. Ah, não, a trilha está aqui. Então, pessoal, voltando aqui para a nossa segunda parte da entrevista de hoje, falando do Rekkyus, Rekkyus de Okinawa, na primeira parte com o Shoya Sensei, que veio diretamente de Okinawa, né? Ficou uns, está uns 3 meses aqui no Brasil, né? E agora, para a segunda, é como ele tinha um treino, né? Exatamente agora, às 8. Então, ele teve que ir treinar, né? Cumprir com o dever dele como sensei, né? Como treinador, né? E agora, para a segunda parte, o que, que é importante agora? Vamos falar com a pessoa que trouxe o Taiko do Rekkyus, né? Aqui para o Brasil. Então, Yukiei, Sônia, por favor, faça as honrarias. Olá, pessoal. Voltamos aqui ao vivo, direto da Rádio Okinawa. Né? Quem, espero que vocês tenham gostado da primeira parte, né? Com o Shoya-san. Foi uma entrevista assim, maravilhosa e vai ficar gravado, tá? Então, eu queria pedir para o pessoal que está aí no chat, quem ainda não se inscreveu, se inscrevam, dá um like, ativem o sininho para dar assim, engajamento no nosso canal, tá? Já temos mais de 1000 seguidores, né, Sônia? Sim, e também lembrando, né, dá um like tanto no YouTube quanto no Instagram, isso, né? Mesmo, vamos melhorar Rádio Okinawa, exatamente, né? E, Sônia, quem está conosco agora? Nossa, gente, a gente estava muito ansiosa por essa entrevista, né, Yuki? Já assim, alguns meses. Sensei Hontônia Irgatou Gozaimashita. Olha, em nome de toda a diretoria, tá? É, a gente agradece a Sensei de estar aqui conosco. Nós ficamos muito honrados da Sensei estar aqui. E a diretoria também agradeceu, né? Sim, muito da sim, Sensei estar aqui. E a Sensei, na verdade, eu nem falei o nome da Sensei Gomen, mas a Sensei sempre contribui muito aqui com o Kaikan. Nossa. Então, a gente realmente agradece, gente. Então, assim, é muita emoção aqui pra gente, né, Yuki? Sim. Então, a gente tem a honra aqui de estar com a presidente, Omine Hatsue, Rekkyus Geino Dokokai, né? A presidente aqui. E, aí eu, e também temos aqui a nossa... Nossa colaboradora, nossa, né? Graças a Deus. Graças a Deus. Temos a Jane Miyahira, que vai nos ajudar aqui, né? Uhum. Fazendo a tradução aqui sim, com a gente. Então, obrigada, viu, muito obrigada, viu, Jane, aqui por estar nos ajudando, né? E... Tony Coelho, esse... Então, Sensei, eu gostaria que a Sensei falasse um pouquinho da história da Sensei aqui pra gente, né? De como começou no Rekkyus, né? A Sensei não é, né? Não é só Taiko, é o Dori, é o Koto. Eu falei que é a Sensei tudo. É mega blaster, né? É demais a Sensei assim. Então, é, a gente fica muito feliz e a gente quer que todo mundo saiba da história da Sensei, isso, né? Falar um pouquinho. Onegai shimasu. Como começou Taiko, Odori e Koto. Primeiro o Sensei começou com Odori? Ou com sim. Koto? Odori, é, né? Odori. Odori. Ah. Ah, então conta a história da Sensei aqui pra gente. Odori, né? É, quando eu comecei Ikebana, Sogetsugyo, esse Sensei é... Nihon Buyo no Sensei, Hanayanagi viu, né? Então, ela viu meu rosto, falou assim, nanteu kana, anta odori yaranai, né? Odori susumerareta. Aí, watashi mo Nihon Buyo narata, naraitakatta no de, ah, já, yoroshiku onegai shimasu. Yatte, shitara sono sensei, né? 沖縄の宮城野蔵先生のところで4ヶ月研修受けてきて、ブラジルで沖縄の踊りを広めたいっていうことで、1回黒田節を教えてもらったその後から、沖縄の踊りを教えたいって言ったのね。したら、日部の先生ってうちな口わからないでしょ、ね、したらうちな口わからないでどういうこの沖縄の舞踊にうちなんちゅうの心を表現することができるのかなっていう迷いで、そしてその時に思いついたのが自分の娘たち、あ
そうだねって。あのブラジルの文化っていうのはブラジルの学校に行くでしょ、そこでね、いろんな友達作って教えてもらうし、して周囲がブラジル人の中での自分たちの生活でしょ、うん、それでね、この子たちに何か沖縄の芸能を進めて教えないと、親が進めないと、うん、この子たちは自分で探してあのそういう道に行けないと思って、私その2人の娘を荒崎つる子先生の元に入門したわけです、うん、して子供が練習してる間私じっと見つめていたら、うん、荒崎つる子先生にあんたも座ってる人あ座ってる間よりかは一緒に子供たちと一緒に踊ってっていうことで、うん、あ、そうですか、はいってすぐ一緒に踊り出した、うんうん、したら後で先生が あんたも琉球舞踊やってみないねって言ったら、うん、はい、よろしくお願いしますってそれからやりだした、うんうん、少しね、シューに traduz um pouquinho aqui pra gente、はい、vamos lá. Ela começou aa caminhada na cultura dela foi com Ikebana, na verdade, né? Uhum. E depois ela entrou numa academia de dança japonesa, e Hanayagiryu, né? Bem japonesa mesmo. E essa sensei, ela tinha aprendido, né, Ryukyu Buyo, né, dança de Ryukyu, com o professor Miyagi Nozo em... Miyagi-ryu, sensei. E ela tinha aprendido, mas ela... Sensei... Naratandesca, Kurodabushi. Só. Uma professora de dança japonesa ensinou para a sensei o Kurodabushi, né? E ela falou assim, ué, como é que uma sensei que não conhece o Uchinaguchi pode transmitir o espírito de Okinawa, né? Uhum. E ela também começou a pensar nas filhas dela. Se os pais não incentivam as crianças a ter contato com a cultura, eles vão se distanciando, né? Por quê? Porque estão... em contato direto com brasileiros na escola, uhum. só cultura brasileira. E aí ela matriculou as filhas na academia da professora Tsuruko Arasaki. Tsuruko Arasaki. E ela levava as meninas e ficava lá assistindo. Aí que a professora falou assim, ah, você tá só assistindo? Vem dançar também. Uhum. E ela foi lá e pegou o jeito e gostou. Ah, e começou. Assim gostou, foi assim, né? Que começou. Ainda bem que vocês se gostou, né? E depois ela também começou a tocar koto? Ah, koto. Koto wa koto wa oto-san ga oshieteita. Ah, honto. Shamisen mo ano odori mo suzano de mo odori oshieta shi. Ah. Kahon de mo okoto mo oshiete. Okoto mo tsukutte oshiete.そして私の希望はね、和事、うん、内地のこと。だから父に叱られたの、うちのお母さんも私もうちの旦那もね、うちなのこと潮さんしがぬがつの島のことをやがって、うん、então ことela começou、うんPor causa da influência do pai dela, né? Uhum. Que ele tocava shamisen e koto e ensinava essas duas artes em Suzano, ensinou no Carrão também, né? E ele, inclusive, fazia os kotos. E, só que ela queria aprender o koto japonês, não o koto de Okinawa. Uhum. E a família dela ficou toda contra. Mas agora a sensei sabe os dois. Ryohon de criança. 日本のことね、うんうん、ずっと長い間やってたんだけど、そこにあのアパリセオ太鼓、ああそれから、それから太鼓あれしたらもうおことが続けられなくなって、あの日本からことを変えたいためにね、うん、頼もしなんかかけてお金を作ってたんだけど、うん、そのお金が太鼓に変わっちゃったわけ。あ、そしたら
太鼓を始まったら、うん、なかなか時間が取れなくなったのよ、うんうん、あの私が通っていた頃はピネルス、yeah. ピネルス、ピネルス、あの時ね、うん、メトロもねあのなかったね、あのパウリースタまではあるけれど、うん、アルサボチリオのセミテルダラサ、セミテルダラサ、エスタソンダ、コンソラソンアチネ、でない？な、なに？コンソラソン？違うよ。違う。セミテルダラサ、オスピタオガ、ダスクリニカ、オスピタダスクリニカさん、ノテイ、メトロクリニカ、あ、で、今あります。あるね。あの時なかったのよ。すごい実感、もうトランジットの時は2時間かかるし、もう月曜日ね。仕事をパスで休みでしょ、その日を、ねね、ずっとあれしてやってたんだけど、そのことをあの太鼓に変わってしまったから。よかったね。Estamos falando de 20 anos atrás, né? Geneva atrás um pouquinho então. É, sobre, vocês perguntaram sobre o Kotô, né? Se ela continuava tocando, então ela falou não, esse Nihon Kotô aí foi trocado pelo Taiko. Aí, por quê, né? Na verdade, ela tinha juntado dinheiro porque ela queria comprar um Kotô e o Kotô é muito caro. Então, ela foi juntando, juntando dinheiro e, de repente, esse dinheiro foi usado para trazer o Taiko para cá. E ela começou falando sobre a trajetória, assim, o trajeto que ela tinha que fazer até a escola do Kotô, né? De mais de 2 horas, às vezes. Mas aí ela vai continuar falando, né, Sensei? Porque Paulista, ela ia até perto do cemitério do Araçá, né, em Pinheiros, e naquela época não tinha metrô até lá, tudo, né? Então demorava muito, então ela parou por aí, mas ela vai... Aí, eu Kotô o karite, né, onde de renshu shite ta. Porque nihongo to te mutsukashi. Mo unto renshu shinai to ne, tsuite ikenai. Sore de Kotô o shinseki no obasan kara karite kite, したらそれを見たお父さんはてっきり沖縄のことやってる、内地のことするのよいよ、だからお父さん怒ってそのことをゴールダして、お父さんが来る言うたらゴールダそ、ね、したらうちの父が病気して亡くなる2、3ヶ月の前にね、こと出してきて聞かせてくれって言われたら、なでじなとはね、うちなことをやってないし、内地語と聞かしたら怒る。それで音に聞かすほどの手間、腕はまだなってないよ、だから女芸かかってんなって言われて、その後ね、2、3ヶ月してその父がもうね、他界しちゃったのよ、そのもう新十九日終わってからすぐ大城豊先生のところに行って沖縄のことをやりだした。それがおことのきっかけです。Era assim, ela treinava com cotô emprestado de alguém porque, né, não dava para comprar. E era uma parente distante, que era muito cara, exato. E aí o pai dela ficou muito bravo, mas ela então ela costumava esconder o cotô quando o pai vinha. Só que ele adoeceu e aí ele pediu para ela tocar o cotô. E ela falou assim, não, eu não tenho ainda qualidades para tocar, habilidades ainda para tocar. E pouco tempo depois ele faleceu. Aí ela, eu acho que ela ficou com, o Maná não falou isso, mas ela entrou na academia da professora Toyo Oshiro para aprender o Kotô de Ryukyu, que era pai dela, que queria muito que ela aprendesse, o de Okinawa. Aí Sensei aprendeu a tocar o Kotô de Okinawa. É, a gente vê que a Sensei era uma apaixonada assim pelas artes, né? Isso. Então começou lá com as artes do Nihon mesmo, né? Odori do Nihon, né? E Kotô do Nihon. E depois foi para as artes de Ryukyu, né? Foi procurar as raízes, né, Sensei?
Ah, mas ainda que bom. Ainda bem que a Sensei foi procurar sim, as raízes. Sim, mas né? É, dá para ver que ela já tinha esse espírito assim, artístico, e ela procurava, porque acho que tá, na época nem tinha tantas assim, estudos assim, sobre artes de Ryukyu, né? E ela foi, graças a Deus, né? Obrigada, que a Sensei por isso que a Sensei sabe também, assim, dançar, tocar, né? A Sensei. Mas que por bom isso. Que ela não deixou de lado as artes, né? É. Pra gente foi ver ótimo. Que tá no sangue dela. Que bom. Daí, Sensei começou com o taiko, né? Uhum. Ai, daí ficou, como se diz... Taiko é paixão, né, Sensei? E eu não estava esperando tudo isso, né? Ah. E como que foi, Sensei? Como que foi, assim, a ideia de trazer o Urekius, né, aqui para o Brasil? Aqui, e fundar, né? E fundar o Urekius aqui. Esse aqui, quando fez o Buyokyokai, né? Buyokyokai ga no Misuryuso no toki ni Kyodo Matsuri te atta deshou? Atta, いつも踊りでやってたけど、その年にエイサーやろうっていうことで、琉球舞踊の方たち、琉球舞踊協会の先生方が来て、ほとんど手踊りだったんだけど、私と玉城、名前を忘れちゃったけど、カザベルチに若い先生がいて、2人は太鼓をパランクを使って太鼓を出したわけなのに、したらその練習してる間に踊り小さい時にやっていた子供たちが太鼓やりだしたからまた帰ってきたわけ、して興味のなかった青年とか、可愛い女の子ね、青年、この子たちがやる言って入ってきたの、その時に感じたわけね、若い子たちは太鼓が好きなんだねっていうことで、それでこの郷土祭り住んでから沖縄の親戚にブラジルで太鼓やりたいんですけど、太鼓の昔は DVD じゃなくてフィットカセットです、フィットカセット、あれを送ってちょうだいってお願いしたわけ、その当時祭り太鼓もいろんなところでこういうビーチカセット、売ってないわけ、ね、してこの親戚の方がね、あっちこっち歩いたけど探しきれないで、ある人に巡り合って、その人が創作芸団レキオスのテリアさんとの友達関係でビデオを持ってったの、それでそれをコピアしてうちの親戚にあげて、それを見て送ってもらって、それ見たらもうすごいのね、足の運びとかね、獅子舞、特に獅子舞誰がやってるか中は見えないんだけど、足の運びとかあの太鼓を見てね、瞬間、これやりたい、で親戚の方にね、私ここでね沖縄の踊り教えてること、親戚の方分かった、分かってたから、それで私兄さんこれやりたいんだけど、この責任者を訪ねて許可もらってくれないって言ったから、したら行ったのよ、したらいいよって、だけどするんだったら沖縄まで来なさいっていうことで、私沖縄も行かないって決めたのそのきっかけで行くことになったの、軽い気持ちでね、このコピアしてそれで教えたらいいっていう気持ちで行ったの、したからねVamos lá, Jane. Tá, foi assim. Ela teve um Misuryuso quando tinha Kyodo Matsuri também, né? E nessa edição que ela está falando, o Ryukyu Buyou Kyokai apresentou, era sempre odori normal, né? De dança, assim. Mas nessa edição, eles falaram para apresentar um número de taiko, e a sensei começou a treinar com o paranku, junto com uma outra sensei de Casa Verde.
E enquanto ela estava treinando no dojo dela, os ex-alunos que viram a sensei treinando, eles quiseram também fazer. Voltaram, alguns alunos também começaram a fazer o jiodori, começaram a fazer. E ela sentiu que os jovens e crianças, eles se sentiam mais atraídos pelo taiko do que pelo odori. E aí, então, ela pediu para os parentes que moram em Okinawa para que enviassem vídeos, né? Porque na época mesmo só tinha o Matsuri Daiko, mas não tinha muitos vídeos no mercado. E o parente dela mandou, não tinha também lá em Okinawa muito, mas ele tinha um amigo que era amigo do Teruya Tadatoshi, que é o Daihoji, né? O presidente lá do Sousakugei da Arekius. E quando ela viu, ela se arrepiou toda, né? Ela falou assim, nossa, né, o jeito, porque os pés, né, o jeito de dançar, ela ficou bem atraída mesmo. E ela pediu para o parente, ela falou assim, olha, você não pode pedir para a pessoa que falar, explicar que eu sou professora de dança de Okinawa aqui e que gostaria de aprender o taiko também. Aí a resposta foi, tudo bem, pode ir. Sim, mas tem que vir até Okinawa. Ah. E ela não queria mais voltar para Okinawa, né? Ah. Mas aí sensei já voltou. Aí sensei foi, né, para Okinawa. Foi lá para Okinawa aprender. É, mas quando o primeiro dia a Tatoki, isumo denwa de hanashi shiteru, Omine-san, anta desu ka? Te iwata. Hai, te iwata. Shitara ne, うちのメンバーね、みんな足を広げて、こう足広げますよっておっしゃった。本当。っていう時、私52歳だった。だから、テリアさんびっくりしたわけよね。てっきり若い、ね、娘さんが来ると思ってた。だけど行ったのが52歳のおばさんでした。びっくりしちゃったわけ。がっかりもしたと思うよ。こんなおばちゃんが来たって。Então ela ficou, entrou em contato com, primeiro com o Daihyo, né? E aí ela chegou, foi para Okinawa, e aí ela, só que quando encontrou, ela tinha 52 anos, né? E ele falou assim, quem ligava para mim era a senhora? Aí ela falou assim, ele falou, puxa vida, né? É, os meus alunos, as pessoas que estão aqui nesse grupo, todos eles abrem as pernas, assim, igual a bailarina, né? Então, aí ela falou, ficou meio assustada também, mas ele falou, ele ficou assustado por ser uma senhora já de 52 anos. E a sensei comenta que ele deve ter ficado também decepcionado, porque ele devia esperar uma mocinha. Mas, então, ainda bem que sensei chegou lá, né? Insistiu, né? Falou assim, não, eu vou, eu dou conta. Então, chegou, então amanhã começa. Aí eu falei, eu fui. Aí quando foi, hoje pode assistir. Pode filmar tudo, pode assistir. Aí eu falei, eu não veio assistir, tá? Quem foi acompanhante, eu dei pra você tirar a imagem, tá? Aí eu fui na atrás do Sousaku, começou a fazer cópia deles, né? Aí, daí eu tava longe, tava ensinando o Shishimai no Junior, né? Me viu, eu tava copiando deles. Aí ele chamou o filho dele, e para ensinar para mim. Começou já. Primeiro dia, nossa, não está acostumando, né? Usar daquele jeito bem, né? Depois de conversa que eu escutei, falou que o Mine amanhã não vem mais. Aí sensei fala, agora que eu vou, né? Não, tava duro meu pé, tava duro, subir escada, assim, né? É duro, né? 52 anos, nunca movimentou desse jeito. Nossa, tava duro, tava doendo meu pé. Mas assim mesmo, eu fui. Aí, segundo dia, ele levou no Gushikawa no Nanchuka. Gushikawa no Gekijou ni tsurete itte moratta. Soko de ne, haite itta ra, mou sugoi Gekijou de aru wake sa.
ベスティアルがみんな鏡貼られて、あの畳とさ大きい、これの2倍以上でしょうね、大きいところ3倍くらいあったかな。そういうところに秀勝さんがおるわけ、城間健一さんがおるわけで、紹介してもらってブラジルから来たっていう、した城間健一さんなんか、あ、僕はアルゼンチンから来ましたよなんて言って冗談言ってたの、冗談が好きだから、したら舞台の裏行ったらね、すごいのよ、大きい、でそこで舞台で、あの中曽根さんっていう方が大太鼓を抱えてどんどんな、デジナとデジなところに来てしまったと思った、下から代表がね、どうですか、ブラジルの舞台はどういうものがありますか、言ったから、もう返事のしようがない、ね、文教のベスチャリもなんか舞台の裏もね、小さいし、県人会もそうでしょ、だから私、あ、玉串くん、チェック先生いつも一緒だったわけよ、できよすと踊りね、一緒だったの、玉口チェコ先生ね、いつもブラジルにも 2,3 回もいらっしゃってますから、あの方に聞いたらきっとわかりますよ。Que bom. Vai, vamos lá, Xu. Então vamos lá. Depois que ela começou a falar em Nihongo, né? Ele levou a sensei no segundo dia pro teatro em Gushikawa, né? Aí ela foi lá e se assustou porque o vestiário, o camarim, né? Ele era todo em tatame e totalmente cercado de espelhos. E era bem amplo o espaço, né? E aí ela viu... aí no camarim estavam Hidekatsu, Shiroma Kenichi, né? Que eram os cantores. Que aí ela foi apresentada ao Shiroma, por exemplo, e ele falou assim, ah, eu vim da Argentina. Ele brincou com ela, assim, né? Ele é muito brincalhão. E aí foi levado aos bastidores, nos bastidores, assim, tava o Nakasone-san tocando aquele Odaiko bem grande, né? E aí o Daihyo perguntou, então, como é que são os teatros lá no Brasil, né? E ela falou assim, puxa, o que eu vou responder, né? Porque o do Bunkyo é pequenininho, do Kinawa Kenjinkai também, né? O camarim é pequeno. Aí ela lembrou que a Chieko Tamagusuko-sensei já tinha vindo 2 ou 3 vezes para o Brasil. Então, ela falou assim, então, a Chieko Tamagusuko-sensei, ela já foi para o Brasil. Então, pergunta para ela o que ela achou. Boa saída. Saiu pela pra gente. Muito bem, sensei. Nossa, mas... ainda bem que sensei, além de ser o Tinanchu, é brasileira e não desiste, né? Nossa, mas é verdade, né, sensei? 52 anos, vai lá aprender. Porque, nossa. Eu lembro que logo que começou o Reikyos, né? Eu via sensei com aquele... Eu não sei se fala... Não fala kimono, né? Fala outra coisa. Azul, assim. E fazendo os movimentos. Já vi ela fazendo os movimentos de kata, tocando o daiko. E, nossa... すごい。今考えたら恥ずかしい。なんでだ。デキオスって男のメンバーだけ。であろうね。女の子はいない。したらね、そこで練習していたら、小さい子たちもこのデキオスに入りた女の子が、なんで女の子は練習できないのね、あのおばさんは練習できるのって。そのおばさん偉いね。Ela falou assim que agora, pensando, ela fica com vergonha, porque o Rekius é um grupo que só tem homens, né? E aí tinha criança pequena assistindo, às vezes, o treino do irmão, sei lá, né? E elas reclamaram, né? Falou assim, por que a gente não pode entrar e aquela obação pode? É o mini sensei desde aquela época, vanguardista, feminista, isso né? Mesmo, graças sensei, a Deus. Graças isso. a Deus. Tem a sensei aí pra, né? Abriu portas, né? Sim. E acho que deve ser muito orgulho, né, sensei, agora ver como que o Reikyos, né, Geno Dokokai aumentou. E como é bonito, né, ver. E sensei assim, que começou não, tudo. E assim, tem homens e mulheres, né? E o importante, eu acho que uma coisa que a gente até se vê é família.
Isso é muito bom, sensei. Reikius por, é muito, né? Por causa das crianças, os pais estão fazendo, né? Que a gente, até o Charles está nos assistindo, por causa das crianças, né? Está lá tanto a esposa quanto o... Não é? Tem muita família. É, Natsue tem, também, né? Tem Natsue a Hitomi também, né? Então, assim, sensei realmente é muito herói. Assim, de ter geração, assim, é muito bom. É. Né? Uhum. A gente tem isso também no Getoboro, mas também tem isso... É, no Reikius, é assim, é muito gostoso, né? Porque que vai, assim, que vai continuar. Sim. Né? Porque, assim, os pais estão lá, assim, os pais foram por causa dos filhos, né? Não eram os pais que levaram os filhos, é o contrário. Mas isso é muito bom, porque é família, então, assim, é uma atividade em grupo. Uhum. Isso é muito gostoso. Porque a família participa bastante, né? É, então, assim... O que é que é amedetou, sim, sempre isso, viu? Assim, nossa, muito bom. Sensei, é, a gente falou assim, mas como que foi a ideia da Sensei de, né, Sensei foi lá, estudou lá em Okinawa, de contar essa história assim aqui, né, pra emociona. Gente, mas assim, falei, não, agora vou montar o grupo aqui no Brasil, como que foi isso, assim, foi lá, aprendeu? É, aprendeu, aí daí o dia que pra ir embora, ele pediu, né, ano, né, ano, 1年 1年したらあのトレーナードールを沖縄から呼ぶかこっちから研修生をよこすかやってほしい1年、1年だよしたら私ここに帰ってきてね、もう大変になってる、このね、太鼓をね、デジナというな。どんなにしてこの太鼓をね、ブラジルで広めることができるかなってね、もう本当に、本当に頭が下がるだけ、どうしたらいいかな。だけどね、これね、あの、沖縄の、踊りの先生が私をこのお寺に連れて行ってあれしたからあなたは今から歩きやすくなるよ神様に守られて歩きやすくなるよってそういう言葉はねあんまりあの頭に入れてなかったのよねどんなにしたらこの太鼓がブラジルでできるかねってうんと心配した、だけどやってみたらねなんとなく前に行くみたい、ね、前に行って初めて県人会であれしている間にまた生徒が増えてきてねもうそれからはもう20名だったのが40名に行ったしあこれはできていくなっていうことでして1年後にこっちから1人行かしてもその子だけがね、あの習うことできるだけど向こうから指導員派遣してもらったらここでこの40名のメンバーが教えてもらえるじゃあ呼びましょう言って来たのが照屋信也先生あのとにも分かる本当とにえー、eu não entendi como é que é, então, a hora que eu entro na história. Pera, vamos deixar a Jane traduzir. Jane, só me deixa mais. A Jane vai traduzir aqui. Quando ela comecia, antes dela vir embora para o Brasil, o Dai Hill falou assim, em um ano, é, ou você manda alguém para aprender aqui, ou a gente tem que mandar um instrutor para o Brasil. E ela falou assim, puxa vida, eu estou realmente levando essa arte para lá. Como é que eu vou fazer? E aí a sensei de Odori dela levou ela para vários lugares, assim, de Oinori, né? De rezar, né? E ela falou assim, olha, Okinawa de. Em Okinawa ainda. Ela falou assim, olha, seu caminho vai se abrir totalmente daqui para frente. Nossa. E ela esqueceu essas palavras. Mas quando ela voltou pro Brasil, é, foi fazendo uma apresentação, é, pouquinhos alunos, tudo. Só que ela, de repente, 20 alunos se tornaram 40.
E em um ano, ela falou assim, e já tinha dobrado o número de alunos, ela falou assim, nossa, se eu mandar alguém daqui, só ele vai acabar aprendendo. Uhum. Mas se eu pedir um instrutor de lá, esses 40 alunos poderão aprender. Então, vou pedir para vir. Aí quem veio foi o Shinya-san, que o Tony conhece. Ah, conheceu já. Agora você conheceu. Meu depoimento? Uhum. Não, então, que na verdade, eu estudei desde a infância, né, com o sobrinho da Almini-sensei, né? É um amigo meu, né? Estudante desde os 5 anos de idade e tal. Aí rapidinho, tá, gente? Entrevistado dela, não sou eu. Mas aí, volto da escola e tal. Aí um dia chegou esse pai do meu amigo, né? Que é irmão mais novo da Almini-sensei, e falou: oh, vamos aprender taiko. Como que é isso? Não sei. Não, veio um sensei do Nihon, tal, lá de Okinawa. Caramba, legal. Aí eu lembro que eu nem conhecia o Minisensei. Eu cheguei na casa dela. Aí tá, cheguei na sala lá. Aquele piso de madeira, tudo. Aí chegou o Shinya Sensei. Nossa, todo serão assim. Eu lembro que foi muito engraçado, porque... Tá, taiko, né? Cadê taiko? Não teve isso. Aí ele ensinava a coreografia, era meio com batendo palma, né? Era Harimizu no Kuicha, né? Nunca vou esquecer. E a gente olhando, que estranho, né? Batendo, coreografia, batendo palminha. E a gente, eu olhando pra cara do outro, que era meu amigo, irmão dele e tudo, a gente, isso que é taiko? Aí a gente não tava entendendo, ficou parecendo aquela coisa bem Karate Kid, né? Você não entende o que é. Aí no final do ensaio, tinha sensei, aí falou, vocês treinaram isso, né? É pra aprender a fazer isso. Aí ele pegou o daiko, tocou a música, tana, pum, pum, tana, pum, pum. A gente, caramba! Coisas, né? Aí a gente se apaixonou assim pelo taiko, assim, os meus amigos, os sobrinhos da Almini-sensei acabaram continuando. É o que eu, infelizmente, eu só enrolei uns 2-3 meses, eu tive que parar, mas eu foi uma oportunidade que até agradeço na Almini-sensei por ter conhecido Shinya Sensei 20 anos atrás, né? Nijun nem mais, então da cara eu tinha gozai, né? Oh, eu tinha gozai. Wakai, wakai. Eu tenho 25 hoje, tá, gente? Mas vamos voltar para nossa entrevista. Vamos voltar. Agora voltando, né, depois dos comentários, né, do Sim. Tony. Sensei, qual o significado do Rekkyus Geino Doukoukai? E qual que é a missão do grupo? Né? O que significa o nome, né? Rekkyus Geino Doukoukai. Então, Geino Doukoukai de Brasil de arukidashita toki, hotondo no hito ga imi wakaranai no yo. Rekkyus de nan darou tte. Bunkyo de mo iroiro tazunete. Dakara, Rekkyus Geino Doukoukai de iu kono 意味をあれする前に私はエイサー太鼓もつけたら沖縄の太鼓っていうことになったわけ、そのレキオス芸能同好会っていうのは、照屋忠俊さん代表さんが私にくれた名所、ね、っていうことは私はおこともする踊りもする、太鼓もみんなひっくるめて芸能同好会っていう名刺を与えてくれたわけ、テリアさんが考えて、それで文教でレキオスって何って言うからね、あ、琉球のことですってそういうふうに答えてきたわけ。レキオスゲノドコカイは、お nome que o Tadatoshi, né, o Teria Tadatoshi Daihyo, ele que batizou, na verdade, né, por quê?Porque a sensei fazia koto, odô e tudo. E a geino quer dizer arte. E doukoukai é aqueles que... É assim, associação dos que gostam da mesma arte. Tipo assim, sabe? Do, onaji, né? Ko. Onaji geino suki. Ko, né? Kai. Tá? Associação dos simpatizantes da arte. E ele que batizou isso daí. E aí a sensei, usando esse nome, todo mundo perguntava, o que é Rekkyus? Aí ela falou, ah, é Ryukyu. E...
E aí, como não entendiam direito, ela colocou Eisa Taiko no final do nome, para eles entenderem que se tratava de Taiko de Okinawa. Né, nesse nome. Nossa, ficou bonito então, né? É. E como que, assim, o Mini Sensei, depois, né, que começou o grupo, aí começaram, assim, as apresentações, né? Aí, como que Sensei, que de Okinawa para o Brasil é um pouco, assim, diferente, né? E Sensei conseguiu, assim, ensinar, assim, para desde criancinha para gente grande, como que foi esse desafio? Desafio? Desafio de nada. チャレンジというか、自分にはなんていうかな、この太鼓でたくさんの子供たちが喜んでやるでしょ。そういうところに魅力を感じて、これはもう子供たちを育て上げる、っていうことと、この太鼓を通じて沖縄の文化を伝えていける、教えていける、っていうところに、そういうものをこのブラジルで残していけたらいいなって、そう思って、一応はもうね、まずはお稽古事って礼から始まって礼で終わるっていうことがあるでしょ。だから礼儀正しく、日本人らしい、日系人らしい、これをこの芸能 同好会で教えることができたら、それは小さい子供でも大人までみんな一緒です。みんな一緒だから、最初少ない時は小さい子も大きい子もみんな一緒にトレーナーやってたわけ。Então, realmente ela, através da arte, né, do taiko, ela almejou cultivar o espírito de respeito, né? Tudo isso, mas tanto crianças quanto adultos, ela trata do mesmo jeito. E antes ela treinava todo mundo junto, só que agora está meio separadinho, assim, né? Mas começa com reverência e termina com reverência. Isso tanto para criança pequena quanto para adultos. Então, todos eles aprendem nesse sentido, né, de ter tanto disciplina quanto respeito, sabe? Principalmente o respeito. Muito bonito, né? E é muita dedicação também, né? E Sensei, assim, tem esse sentimento, assim, de que foi em Okinawa, começou, né, tudo lá, trouxe para o Brasil, né? Papai do Sensei já tinha falecido, né? Como que Sensei pensa, assim, se papai tivesse vivo, né? Porque queria tanto, né, que Sensei aprendesse cultura de Okinawa, né? E Sensei conseguiu, né? Porque é um grupo, Rekkyos, né, grande, tão importante. Como que é esse sentimento, assim, para Sensei? Fala um pouquinho para nós. a gente, nossa, tá gostando muito, né, da entrevista. Ah, não, né? Watashi wa chisai toki wa, né? Otosan ga yotteta. Anta wa nani oshietemo dekinai ko ne. だけどね、ブラジルから沖縄からブラジルに渡ってくる時 12歳だったの。お姉さんはあちこちお父さんが連れて行って踊りさせてた。そしたら12歳のお正月にお年玉いただいたの。3月の20日後に沖縄から出るんだけど、 友達が踊りやってたの。そのその友達ついていって、踊りの先生に、先生、私ブラジルに行くんですけど、お金これだけしかないんですけど、踊り教えてもらえますか？言ったの。12歳の時に。したら、あ、いいよ。で、これだけみんな置いてからに、
17歳じゃない、17歳の時にね、スザノの会館の1周年があったわけ。そこをスザノの役員が、お父さんにお願いしてきたのね。お姉さん踊らせてって。お姉さんその時大きなお腹してたの。それで、もうしょうないから、じゃあ初演に教えてっていうことで、それを習ってやりだした。お父さんがね、あんたでも教えたらできよったんだっていうことで、舞台をスザノの、ね、1周年の会館の1周年の時に 初舞台踏んだのが向こうなんです。してね、今は11名の兄弟の中で、お父さんがやってたことをやってるのが自分だけなんですよ。あ、本当。うんうん、お父さん。あ、これは私、父が私に託したこと、私の、まあ運命的なものだから、お父さんのやったものを 自分でこれからも一生懸命頑張って、こうね、みんなに残すことができたらいいなって。それで今は本当一生懸命頑張ってます。ありがとうね。どうもありがとう。Então, quando ela era pequena, o pai dela disse que falava assim: "Puxa, não adianta ensinar nada para você porque você não aprende, né?" Mas na época que eles iriam que vinham para o Brasil, ela tinha 12 anos. E ela lembra que só a irmã mais velha dela era levada para vários lugares para junto com o pai. Quando ela recebeu o Toshidama no shogatsu de 12 anos, ela guardou esse dinheirinho e faltavam 3 meses só para ela vir para o Brasil. E ela tinha uma amiga que fazia aula de Odori. Então ela foi lá junto com ela e pediu para a sensei da amiga. Falou assim: "Sensei, eu tenho só isso de dinheiro. Será que daria para me ensinar? E eu vou embora para o Brasil. Podia me ensinar a dançar também?" E foi a dança que ela aprendeu, foi o Hatomaboshi. E ela atravessou para o Brasil. Quando ela tinha mais ou menos 17 anos, aconteceu o aniversário do primeiro ano do Kaikan de Suzano. E o Kaicho-san de lá pediu para o pai da sensei apresentar uma dança, né? Porque ele sabia que a irmã dela dançava. Só que a irmã dela estava grávida naquela época, então não podia, estava com barriga grande, né? Então não estava. Aí o pai dela resolveu, então, ensinar para a sensei. Aí falou assim: "Ah, então vamos aprender." E a estreia do palco dela foi nesse aniversário de um ano, no Kaikan de Suzano. E a partir daí, né? Deslanchou. Então tem uma lanchirui, né? Nossa, que história bonita. É. Agora, mudando um pouquinho, sensei, como que a dança do Eisa foi incorporada, né, assim, no Rekkyos, né, aqui do Brasil? Incorporada. E como que fala incorporada? Que foi introduzida? Sensei, no Buyo no Kyoushitsu deshita kedo, dono yō ni shite Eisa Taiko wo kou kumi-irete kita no ka, oshiete kudasai. To odori. Odori to Eisa, odori no na, Buyo 教室の中に最初は舞踊教室にしたんです。その中にエーサー太鼓をどういうふうに組み入れてきたのかって。いや、もうね、なんとかかんとかしてさ、この太鼓を広めていくために、どういうことをやったらいいかなって。で、太鼓の曲が聴いたら、その曲に合わせて踊りも入れたらいいんじゃないかなと思ってやりだしたのか。 Kikake. Jane, não sei o que é isso. Me fugiu. Mas então, ela disse que sempre pensava, ficava pensando como é que poderia, né, fazer arranjos melhores, coreografias melhores. Então, dependendo da música, ela coloca o taiko, ela coloca o odori. Dependendo da música do odori, ela coloca também o taiko. Então, e vai fazendo assim, a chave, né, que deu o clique nela de
juntar os dois foi, assim, a música. A própria música foi dando essas dicas para ela e ela foi fazendo as coreografias. Né? Que isso, ótimo, hein? Né? Sensei, conta pra gente, assim, algumas histórias de como foi, né, da fundação até agora, assim, alguns momentos marcantes. Deve ter muita história, né, Sensei? Muitos desafios. É, sim. Inshoni no kota. Inshoni. Mais inshoni no kota no wa hajimete jibun no kokyo de aru Okinawa ni. Né? An toki nan ne datta kke? 2011 ni sekai no eisha daikai. Sore wo Teria daifyo san kara その時ちょうど2回目の指導員が来ていたわけなんです。で、来ていたのでその何ていうか世界のエイサー大会に連れてきてほしい、ね、できる10名でもいいから連れてきてほしいって言われたの。したらもし行く子がなかったらどっかの青年会でも祭り太鼓の方でもいいから連れてきてほしいって言われた、うん、そしたら行く人がいないのよ。であっちこっちの会館も歩いてやって、うん、して旅行者もねうちなんち大会だったから、うん、この世界のエイサー大会したら宮城さんそれからどこだったかな大城さん、旅行者いろんなうちなんちの旅行者みんないっぱいしちゃって、yeah. 行くところが旅行者からね値段あれしにも行ききれないしだからマリリアで出稼ぎやってる方にお願いしたから人旅行者を紹介してもらって聞いたらジェップでも行けるっていうことで、mm. それをみんな父兄集めてやりだしたやっとみんな集まることができたわけそれをそのグループを作って、うん、もうここでちょうど何ちゅうか指導員が来ていたのでそこに新しい曲「新感茶」っていうあれで、教えて。新感茶っていう曲のテーマだったのでそれをあれしてここで作り上げた島唄と2曲をこの世界のエイサー大会に持っていくことになって指導員がそれからもう毎日もう指導に励んでそしてエイサー大会に臨んで、うん、もう本当に何て言うかなそこでもうこのコンテストで10番の中に入ればいいって、ね、そういう思いだったわけ10番の中に入ってしたら土曜日にてコンテストして10グループ選んでしてフィナーレは日曜日に行って。とにかくその10番内に入ればよかった、うん、入れたらよかった、うん、みたいなことで話し合って行ったわけなのよ、うん、そしたらねちょうど土曜日はね大雨でできなくなったわけ、うんうん、それが日曜日にしてもうその日曜日でやることになって運よくグランプリ3番、うんうん、にいただいてもうそれは本当に、一番嬉しい楽しい、うん、今でもこういうカップもらって、うん、すごく良かった審査の先生方からもいい、うん、票をもらったので、うん、もうすごく嬉しかったです、ねうん、これは未だにも何ちゅうかテリアさんも褒めてってくれるし、うん、vamos lá, Jane. Então, uma das, o que mais ficou para ela, né, na memória, foi ela ter participado do Eisha Taikai Mundial em 2011, porque ela pôde tocar na terra onde ela nasceu, né?
E na época tinha vindo um outro instrutor pela segunda vez no grupo, né? E o Daihyo pediu para que a sensei mandasse pelo menos 10 pessoas para participar daquele Festival Mundial de Eisa, né? E ele falou, pode, se vocês não tiverem, pergunta para algum kaikan, pergunta para o Matsuri Daiko, deve ter gente que possa vir. E ela perguntou, mas não tinha ninguém que pudesse ir. E aqui nas agências de turismo aqui em São Paulo, as passagens também estavam muito caras, que estava tendo o Tinante Daikai naquele ano. Ah, fechado. Já estava tudo fechado, né? Os pacotes estavam fechados. E aí lá em Marília, um conhecido, que é também, acho que era do grupo do Rekius, ele apresentou um amigo que tinha uma agência, e eles facilitaram o pagamento das passagens em parcelas. Aí o próprio grupo Rekius conseguiu ir, né? E eles participaram lá do festival. E ela falou assim, puxa, a gente foi com a ideia de que pudesse ficar pelo menos em décimo lugar, entre os dez melhores. Entre os dez melhores, né? E aí foram assim, ia ser a eliminatória e o final, né? Uhum. Só que sábado choveu muito e não teve eliminatória. Então foram já direto pro final do domingo. Final. E acabaram ficando em terceiro lugar no Campeonato Mundial de Eisa. Então ela falou assim que até hoje ela vê o troféu e ela sente muito orgulho, né? Nessa conquista. Não, sem dúvida, né? Eu lembro, foi uma repercussão muito boa, aqui, né? Teve festas aqui no Brasil, nossa, todo mundo elogiando muito o Mini Sensei, o grupo, né? Terceiro lugar não é para qualquer um, né? Ainda não, mais lá em Okinawa, né? Sensei. Mundial. Nem sei, Mas, Sensei, fala uma dica pra gente, como é que Sensei consegue juntar tanta gente que quer aprender, que quer ter aula no Rekyu, Sensei? Tanto pequeno quanto, né, os mais velhos. Quantos alunos são, né? São vários alunos, né? Mas como que Sensei consegue? Conta esse segredo pra gente, Sensei, assim. Segredo não tem. Não tem. É muito amor, né, Sensei? É muito amor, assim, né? É muito carinho, né? Acho que é muito carinho, né, Sensei? Acho que Sensei trata todo mundo como família, e o respeito, né? E o respeito da Sensei? Sensei fala, faz todo mundo rai. Não é assim? É de admirar. Eu fiquei assim, nossa, né? O poder da sensei, né? É demais, e o sensei? Ter pulso firme, né? Só na nimeira. Acho que mina, né? Todo mundo. Todo mundo, né? Enxerga a sensei assim, viu? Não é assim. Né? Nos alunos também, né? Que estão aí, ó. Falem aí no grupo, né? Nossa, tem um respeito pela sensei, assim, né? Que. Sensei falou que tá errado todo mundo já. Sim, né? Fala que tá certo, todo mundo sorriso aqui, assim, né? Não, mas é de admirar, sem ser assim, né? De ter essa... De ter os mais velhos, né? Assim, aprendendo agora, né? É, tem que pensar na sensei, né? 52 anos, foi lá aprender em Okinawa, né? Começou, né? Com... Nossa, não é? Muito... Só tá aqui, a Rádio Shirazuda. Ela falou que não tinha vergonha, né? Não, mas, então, por isso que é importante, né? Pessoas, assim, que vê a arte, né? Assim, e tem aquela vontade mesmo por dentro, né? Porque... É muito fácil, assim, falar assim, né, depois que tá tudo pronto. Uhum. Mas começar... Ir lá aprender sem ser... Nossa, 52 anos, foi lá aprender e trazer isso para cá. Tem que ter muita coragem, né? O meditão. É assim, um espírito empreendedor da sensei, né? E de querer trazer essa cultura aqui, né? Graças a Deus é no carrão, né? もう二度と沖縄に行かないって言った私が言ったっていうことは不思議である。神様がね連れて行ってくれた。本当。そして神様がこうしてもう前向き一緒に行きましょう。 Para quem não sabe, né, a espiritualidade em Okinawa ela é muito latente, muito presente, né? Então, isso que o sensei está falando, a gente, de certa forma, a gente entende, né? Mas para quem não sabe, quem está assistindo o canal aqui, né, e vai ficar tudo gravado,
É, para a gente é muito familiar falar dessa espiritualidade, porque quem vai para Okinawa, quem sente um pouquinho aquele ar de Okinawa, sente a espiritualidade assim na pele. E Sensei foi lá e sentiu isso. E quando ela foi, que ela estava lá passeando, que falaram assim para ela que o caminho dela ia se abrir. Então, foi como se fosse uma premonição e, tipo, abriu mesmo, né? E eu acho que tem todo esse lado dos antepassados, né? Uhum. Junto com a Sensei. E eu acho que ela está muito bem, assim, protegida, é, né? E nós também, né? De todos nós, né? Isso. Todos nós também. É. Né? Quem está seguindo que bom, também, Sensei. Né? É. E acho que é isso aqui, né? Uhum. Vamos lá. E Sensei, Sensei... Quer mandar uma mensagem assim para os alunos, né, para quem não está treinando ainda e quer para vir, né, para vir para o Urequios, né? Quer dar uma palavra assim para eles? Exato. Até isso. Ai, Júlia. Minha fala, me cede, doce, vocês. Sentimento assim de Sensei, né? O Ti. É. Takusan no katatachi kara. すごい応援をいただき、ここまで成長することができました。ありがとうございます。これからもね、一生懸命みんなと行きたい。あの、なんちゅうか。ただね、昔はね、あの、ちょっと2、3ヶ月やって辞めていくとき、うん、私もあのベテランの学校を辞めていくときは、うん、あ、もったいないって、いう気持ちとなんでこの子辞めたかなっていう気持ちも多かったんですよ、うん、だけど ある時にこの和太鼓の会長さんに言われたんですよ。あの 2,3 ヶ月でもこの日本の文化に触れたっていうことでいいんじゃないですかってね、あの外国でこうして日本の文化、沖縄の文化をやるっていうことは難しいこと。ただこれを 2,3 ヶ月やって少しでもこのブラジルの方たちにこの自分たちの文化を広めるっていうことをでもいいんじゃないかって言われて、あ、それはそうですねということで、だからまあいらっしゃる方は広げて迎え入れます。それでこれからもこの楽しくこの日本人であることをうちなんちゅであることを誇りに、持ってこの若い世代たちがどんどんこのねいつまでもつないで、うん、いい絆を作っていってくれたらすごく楽しいと思っています、うん、だからそれを目指してこれからもなんていうか自分の足が元気な間は頑張りたいと思います、うん、皆さんよろしくお願いします、うん、então mensagem aos alunos, né? Ela começou falando que chegou até onde ela chegou graças ao apoio de todos mesmo, né? Então ela agradece demais e ela falou assim que contou essa história que antes, quando um aluno fazia começava taiko e ia embora, né? Parava, ela falava, puxa, que pena, por que será que parou? E ela ficava pensando assim. Aí uma vez um presidente de um grupo de wadaiko, né? O taiko japonês, ele falou assim, mas Sensei, mesmo que seja 2-3 meses, por mais curto que seja o tempo que ele tenha ficado, ele teve contato com a cultura japonesa ou com a cultura okinawana. E isso já é muito significativo, né? Já vai fazer uma diferença na vida deles. Daí ela mudou o pensamento, ela falou, aí todos os alunos que vêm, ela recebe de braços abertos, né? E ela quer que... os jovens tenham orgulho, né, de estarem em contato com a arte que os antepassados deixaram para, né, para as pessoas e para os descendentes. E ela quer que esses laços, né, se aprofundem cada vez mais,
Né? Enquanto ela tiver pernas para continuar, ela quer continuar. Ainda bem que ela, sem ser Genki, ela, né? É Genki. Então é continuar aqui. Muitos anos. Sim, aqui, né? Né? Continuar com os meninos. Ai, queria agradecer, né, sensei, domo arigato. Eu não sabia, assim, a gente conhece, né, sensei, assim, no geral, assim, que todo mundo vê. Mas sensei vir aqui sentar aqui na rádio, contar essa história, foi muito, muito bom, né? E acho que deu para todo mundo conhecer mais a sensei, a história, tudo, as dificuldades, né? E essa força que sensei tem, né? Então, a gente, assim, eu... Sim, tenho aqui muita admiração, tá? Pela sensei, por ter trazido toda essa cultura, né? Trazer orequios aqui, né? No Brasil, e ficar esse grupo tão grande que parece mesmo uma família, né? E domo arigatou, né, sensei? Arigatou gozaimasu. Bom, sensei, eu já admirava a sensei. Sim. Né? Admiro ainda mais pela história que a sensei contou aqui. A gente vai ter que chamar a sensei de novo, que faltou tempo aqui. Faltou tempo aqui. Sensei, olha, eu realmente fico muito feliz. É, cada história assim, da sensei traz um pouquinho da cultura e traz mais a gente pertinho de Okinawa. Eu tenho ainda mais respeito pela sensei, pelo Urekius, né? E assim, até tomando o gancho que o Shoya falou, assim, de trazer o lado humano. E a sensei traz isso. Uhum. O carinho Verdade. Pelas crianças, principalmente pelas crianças, né? É. Que é o futuro do Urekius, né? É. E a gente, eu realmente quero que cresça ainda mais. Sensei tem Urekius aqui, tem também uma filial, né, sensei? Então. É, assim, vai bater, né, sensei? As pernas tem que... Vamos cuidar das pernas da sensei, da saúde da sensei, para estar crescendo ainda mais e trazendo mais apresentações mais bonitas, né? Nem deu tempo de a gente falar das apresentações aqui, né? Mas a gente vai deixar para uma próxima entrevista aqui, mas... Rontônia, arigatou gozaimashita. Arigatou gozaimashita. Obrigada a todos. Tony? Vamos lá, Tony. A gente agradece, ficou... O microfone agora tá ligado. Isso, a gente agradece. Omni-sensei, Rondorin, tomo arigatou, né? Desculpa ter parado há 20 anos atrás. Eu me arrependo toda vez que eu vejo o Taiko. Tá vendo? Quem pensa em parar, não para. Senão fica que nem eu. Fico o pessoal tocando. Ah, eu podia estar aqui. Agora já foi, já foi. Mas é sempre um prazer encontrar a sensei. Sensei sempre fala que eu tô mudado. Não sei se eu estou engordando, não sei. Mas é engraçado. Jane, domo arigato, obrigado. Nossa, se não fosse, né? A Jane salvou a gente, né? Muito obrigado. Ela ficou, tanto a sensei quanto a gente não queria aparecer. Não, é Imagina, rádio. Só queria... Eu não quero aparecer, é só rádio. Não, mas que isso. Acho que foi muito importante a sensei poder dar essa entrevista. Acho que todo mundo que é fã do Urekius precisava saber da história, de como tudo aconteceu. Acho que a gente, um ou outro sabe, mas que a maioria não sabe. Então, foi muito legal, foi muito importante conhecer a história da sensei gente. Então, domo arigato. Obrigado a todos vocês. Obrigado. O horário já passou um pouquinho do horário, mas não tem problema. Mas agradeço as quase 100 pessoas que estão acompanhando a nossa entrevista desde as 19 horas, né? Pegaram a primeira parte do Shoya Sensei e agora com o Mini Sensei. Então, a gente agradece. Eu estou quase emocionado aqui, que então não posso falar muito. Então, aproveito aqui vocês. Quem não está inscrito, se inscreve no canal aqui, dá um like, né? Compartilha com os amigos, com os parentes de Okinawa, com os parentes daquele, né? Para a Rádio Okinawa, essa entrevista aqui, tão esperada, assim, que o pessoal pedia bastante. Tanto até que quando a gente colocou no Instagram, bastante gente... Eu quero ver a entrevista do Mini-sensei e tudo. Então, a gente agradece, principalmente a você, o público que está, né, acompanhando a gente. Mais uma vez, obrigado a todos, o Mini-sensei, Jane, arigato, Yuki, Sônia, as nossas entrevistadoras. E é isso aí, o nosso camera maker, sensei Marcos Carlos, que é o apaga-fogo aqui. Quando, né, tem incêndio, ele vai para lá, vai para cá, tira foto ainda. É isso aí, gente. Até semana que vem, então, se Deus quiser... Uma boa noite de segunda-feira para todos. Até semana que vem, pessoal. Tchau, gente. Tchau, tchau. Obrigada, Tony.